Tirando suas dúvidas. Oferecimento Clínica Sample, cirurgia plástica e odontologia estética. Clínica Vitalmed, cirurgia de cabeça e pescoço e estética avançada. Visari, hospital de olhos, sua visão levada a sério. E Medical Saúde Familiar. Teremos agora a participação do Dr. Alex Saurin para falar sobre a andropausa. Acho que todo mundo já ouviu falar, né? Na mulher é a menopausa, no homem, andropausa. Bom dia, Dr. Alex. Bom dia, Maíra. Em relação à pergunta sobre andropausa, andropausa nada mais é que a menopausa do homem. Andropausa é a diminuição da produção do hormônio masculino, a testosterona. A partir dos 40 anos de idade, o homem tem uma diminuição lenta e gradativa pelo testículo deste hormônio, que é a testosterona. E essa diminuição da testosterona é que leva à chamada andropausa. Quais são as consequências da andropausa? Com a diminuição da testosterona, o homem perde força muscular, perde massa óssea, perde massa muscular, sente fraqueza, cansaço. A diminuição da testosterona também dá distúrbio do sono, aumenta risco de doenças cardiovasculares, aumenta risco de um processo inflamatório crônico no nosso organismo, aumenta risco de osteoporose e tem uma diminuição na concentração, no equilíbrio e na memória. Então, todos esses sintomas são sintomas que aparecem no homem quando ele entra na andropausa, que é um período um pouco mais longo do que o da mulher. Ele se inicia por volta dos 40 anos de idade e por essa queda ser lenta e gradativa, esses sintomas vão aparecendo ao longo do tempo. Na maioria das vezes, o homem não procura o médico por sentir esses sintomas. Ele só vai procurar o médico quando essa queda da testosterona interfere com a função sexual, causando diminuição da libido e diminuição da ereção. Geralmente, os sintomas da esfera sexual é o último sintoma que vem aparecer na andropausa. Então, eu peço a todos os homens que estão ouvindo o programa que, a partir, começando a sentir qualquer um desses sintomas que eu relatei, já procure um médico para estar fazendo uma suplementação hormonal e não passar por esse problema da andropausa. Se vocês tiverem mais dúvidas, é só encaminhar o programa. Eu tenho também uma página no Instagram e no Facebook. Vocês podem curtir a minha página, seguir e até deixar dúvidas sobre a área de saúde. Muito obrigado. Obrigada, doutor Alex. E agora o doutor Cláudio responde a seguinte pergunta. Tenho diabetes e meus olhos coçam demais. Me falaram que é por causa da diabetes. Isso é verdade? Se for, por que isso acontece? Bom dia, doutor Cláudio. Bom dia, Maíta. É um prazer estar aqui mais uma vez com você nesse ano e vamos lá responder a questão de hoje. Um paciente diabético com coceira ocular, ele quer saber se tem alguma coisa a ver, a coceira é causada ou não pelo diabetes. Não. O diabetes é uma doença séria e é a segunda, de primeira a segunda maior causa de cegueira no mundo. Isso que tem que se preocupar. Todo diabético deve fazer exame oftalmológico todos os anos. Deve controlar a diabetes, deve controlar a glicemia, deve fazer a dieta, caminhada e seguir as orientações do seu médico, o clínico ou endocrinologista. Agora, o fato de ter uma coceira ocular, um prurido ocular, no paciente diabético não tem nada a ver com diabetes. Tem que ver se não é um olho que está seco, se não é a lágrima que está evaporando, se não é a lágrima que não está de boa qualidade, o ambiente do paciente, o pó, a poeira, o vento, o calor, se não são os hormônios, principalmente no caso das mulheres. Então, procura-se um oftalmologista para avaliar essa porção externa do olho, se não são as alterações da lágrima ou uma alergia ocular, para tratar isso com lubrificantes ou com antialérgicos. Mas a coceira ocular em paciente diabético não tem nada a ver com o diabetes. O que deve é procurar o oftalmologista para avaliar o fundo do olho e procurar o seu endocrinologista. Obrigado, bom dia, bom final de semana a todos. Obrigado, Dr. Cláudio.